Pela primeira vez na Bélgica, um menor foi submetido a eutanásia, informa este sábado a imprensa local. A medida é legal na Bélgica desde o início de 2014, quando os deputados belgas aprovaram uma modificação à lei de 2002 para estender a eutanásia a menores com capacidade de discernimento. O caso foi confirmado pelo presidente da Comissão de Controlo de Eutanásia. Antes de mais, não acontece frequentemente que menores se encontrem em fase terminal. Os médicos continuam a recorrer ao método que usavam antes, da sedação paliativa, fazendo o doente entrar em coma artificial. A extensão da lei de eutanásia aos menores, votada em 2014 no Parlamento belga, tem sido criticada pela Igreja Católica e alguns deputados. Os seus defensores falam do direito a uma morte digna. Criamos a possibilidade legal para as pessoas que se encontram confrontadas com a doença de poderem viver em paz a sua situação, sabendo que podem a qualquer momento pedir a eutanásia. Isto não implica que o façam, mas o facto de poderem é importante para muitas pessoas. Os opositores de eutanásia para menores lembram que a lei mete no mesmo saco doentes de 0 a 18 anos e que uma criança não tem a capacidade de discernimento para pedir a morte.